$50 mil por esse carro e olha a porcaria de CD player que botaram. Ah, filho da mãe. Droga de Feliz Natal. Sargento Hawkins, sala de provas J-38. 38? 38. Ótimo. Obrigado. Você não esperava uma coisa dessas, não é, policial?
Assine aqui. Isso é uma festa? Como assim? É só uma piada. Sargento Hawkes. Obrigado. De nada. Versão brasileira, Audiocorp.